Olá, gente. Eu tô vindo aqui somente para mostrar a vocês que eu prometi que eu ia trazer o crochê, que eu já estou preparando para depois ensinar a vocês. Vou mostrar já já o ponto. Eu faço crochê em linha e em barbante também. Então, eu preciso saber assim exatamente o que vocês querem, como vocês querem começar. Pelos panos de prato, porque eu boto biquínis em panos de prato, né? E vendo. Então, por exemplo, assim, ó, coloco o biquíni, a pessoa me pede, escolhe a linha, eu faço esse tipo de biquinho até em cima. Tem aqui o um espaçozinho, então assim, do mais simples ao mais sofisticado. Ah, André, só para mim forrar o fogão. Cobrir o fogão, aí eu coloco esses biquinhos. Este vermelhinho, a pessoa escolhe a barra, eu coloco. E eu fiz esse aqui especialmente pro canal, ó. Que depois eu quero sortear esse aqui. Sortear não, né? Eu quero doar para uma das minhas amigas no canal que eu fiz, tá? Que é de Natal. Eu fiz com essa barrinha aqui, bem comprida, tá? Então é isso que eu vou ensinar. Eu também tenho jogos de cozinha, de banheiro, capa de galão, porque aqui no momento tá tudo com a minha filha, que a maioria que eu fiz tudo, tô fazendo para casa dela. Então isso aqui é um tapete que tava ali no chão, tá? Que eu faço também em barbante. Então isso aqui é só uma amostra do que vai ser daqui para frente o nosso canal, tá? Nós vamos ter bastante receitinhas especificadas, tá? Então eu quero que vocês observem aqui os bicos. De repente vocês vão poder mandar fotos, tá vendo? Que tem a linha, tudo. Então é isso que eu quero que vocês a gente possa interagir, que vocês mandem para mim, tá? Para que eu possa estar fazendo outros. Esses estão aqui, eu já vou ensinar vocês. Eu fiz, né, para que já fique registrado, e depois eu vou ensinar vocês a contar, né, para quem é iniciante, para quem não fez. E olha, gente, eu não estudei não, tá? Eu não vou falar que sou autodidata, porque aí é muita arrogância, mas eu pego assim da revista e copio. Desde meus 12 anos de idade sempre foi assim. A única pessoa que me ensinou alguma coisa foi uma correntinha e um ponto alto, que foi a Dona Antônia, mãe do Laércio. Eu morava ainda em Bangu, mais exatamente Vila Aliança, quando ela me ensinou isso. Eu tinha apenas 12 anos de idade. Daí então eu pedi a minha avó para me auxiliar, mas nunca estudei não, tá? Aí vamos ver se dá pra gente enfeitar a nossa casa. Isso aí que a gente faz, gente. Menos de um dia a gente faz isso aqui, horas, se você tiver tempo de sentar, tá? Você faz em horas. Você pode comprar o paninho de prato. E aqui você consegue vender até R$ 10, tá, gente? Para quem quer vender, tá? Então, isso aqui é só uma amostra do que vai ser no nosso canal, tá ok? Deus abençoe vocês mais uma vez. Ó, esse paninho aqui vai ser seu. Eu não sei de quem, mas vai ser seu, tá? Então eu quero que vocês, porque agora eu acho que tem condições de mandar foto, e também eu deixo meu WhatsApp, vocês podem mandar a foto do WhatsApp, que eu posso tentar copiar através da foto, tá? André, eu não sei fazer ponto alto, ai, André, eu não sei fechar, André, eu não sei contar, eu não sei fazer esse ponto aqui, aquele ponto ali. Eu quero fazer uma capa de galão. Ó, eu tenho uma capa de galão aqui, ele é verde, já tem essa cor. Uma das primeiras que eu fiz com sobras de linha que eu fiz. Isso aqui pra minha casa, tá bem velha, gente. Com sobras de linha, ó. Eu fiz. Parece até mangueira, né? Porque isso aqui era roxo. Muito simples, pra capa de galão de água. Então eu fiz com sobras de linha. Então aí a gente pode inventar, entendeu? Pra enfeitar a nossa casa, ó. Como é que eu fiz? Bem simples, entendeu? Então, não sei, coisa simples. Se tiver sofisticado, a gente vai, ó, encarar o trabalho, tá bom? Mas eu quero que só dar uma amostra a vocês, porque eu já havia prometido e tá demorando um pouquinho. Tá demorando um pouquinho porque eu tô atendendo
os pedidos, né? Porque eu me atrasei um pouquinho pela enfermidade, eu fiquei uns 10 dias sem colocar vídeo, então eu me atrasei um pouquinho na minha agenda. Tá bom assim? Um beijo bem grande para vocês. Tchau!